Seu PC Gamer e muito mais na análise informática. Perde tempo não, link na descrição. E fala galera, tudo certinho? Tô trazendo aqui um vídeo diferente, um vídeo no canal. Primeira vez que eu trago esse game aqui no canal. É uma dicasinha aqui que eu tô trazendo de como baixar e instalar o MIDI. Pra galera que tem um PC fraco e é um jogo em português gratuito também, é um jogo bem bacana que o nosso parceiro Dragon do canal Dragon Dicas, Dragon Tutoriais e o tem um, como é que é o Pictures Brasil? Como é que é o nome? Digo Figures Figures Brasil também, parceirão Dragon aqui das antigas, aqui é mais que parceiro, é um amigo aqui e eu trouxe ele para gravar comigo, que ele que deu a dica. Eu joguei um pouquinho do jogo, o jogo é bem bacana, é bem levinho, dá para você pegar rápido, como é que funciona o game. E eu vou deixar aqui no link, o primeiro link aqui na descrição vai ser o canal do Dragon, Dragon Dicas, que você vai ter o passo a passo de como começar o game e tal, para você poder começar bem, não começar perdido, igual eu quase comecei, mas o Dragon me ajudou. E eu trouxe o Dragon aí para falar um pouquinho do game aí, o que que ele tem, a experiência que ele tem tido com o game. Fala aí, Dragon! Então, pessoal, é o Dragon Dicas, né? O Anderson. E assim, esse game eu já jogo bastante tempo, né? O Weed, né? A primeira versão dele, a versão que saiu aqui no Brasil, do Weed BR. E assim, agora, né? Não tem mais essa versão, mas nós temos as versões alternativas. E numa conversa, né, com o Oswaldeiro, ele falando que viu, né, no meu canal. E assim, a gente conversando dentro do grupo, outra pessoa também jogava o MIDI, que eu também jogo. Então eu resolvi trazer mais vídeos, mostrar para o pessoal como jogar e entender um pouco mais desse mundo do MMO. E assim, RPG, né, um jogo de RPG, a gente fica doido para poder upar o personagem, que é como na maioria dos jogos desse gênero. E assim, tem aquela dificuldade básica, né? Mas nessa versão, se seguindo os passos, você consegue upar com certeza o seu personagem e deixar ele top rapidinho. Ainda mais seguindo os eventos, igual tá tendo evento agora, né? Tô dando as dicas aqui pro Oswaldeira fazer os eventos que aparecer sempre para poder conseguir dinheiro e ter os itens top dentro do jogo. Então, isso é importante em qualquer MMO. Então, vamos aproveitar, jogar também, aproveitar aí que o Oswaldeira tá jogando, poder jogar todo mundo junto, acho que isso é importante. E se tiver alguém que joga esse game, seria interessante sim se juntar ao grupo, nem né, jogar com a gente também, porque vai aprendendo, vai evoluindo dentro do jogo e, claro, né, esse momento de amizade, de conversa, acredito que é um dos mais importantes, não é mesmo, Oswaldeira? Show, Drago, isso aí. Então vamos ver como vai ser o feedback da galera aí e tal. Eu vou dar uma divulgada no vídeo, na comunidade também do MIDI e tal. Se a galera gostar, a gente vai trazer mais videozinhos aqui do jogo, galera. Eu achei bacana e vai ser bom para todo mundo aí que tem PC ruim aí, PC bom. Vai rodar no PC de todo mundo. Aí eu já deixei o um linkzinho aqui para vocês, vai estar aqui na descrição, abaixo do canal do Dragon. Que é esse site aqui, o makeyourdestiny.com.br. Meu inglês aqui é coisa linda, mas tá aqui, segundo link na descrição. E é só vocês clicarem aqui, galera, em downloads aqui. E eu optei por essa opção aqui, ó, link para download do cliente, tem um link direto aqui. Eu cliquei, automaticamente já começou a baixar o arquivozinho do game. E veio aqui para minha área de trabalho, de boa. Aqui ó, tem aqui na área de trabalho o arquivozinho. Eu extraí, instalei normalmente também, só passando, nada demais. E já apareceu essa outra janelinha aqui do game, que é o iniciador do game mesmo em si. E aqui você, o jogo, galera, infelizmente é modo janela, né, Drago? Ele não sai, ele não tem. Como aumentar mais isso aqui, a janelinha mesmo, mas é um joguinho bem bacana. Daqui a pouco você começar a jogar, você nem vai perceber que tá só a janela, mas é um jogo bem maneiro. Vou tentar Daqui dar a pouco início você vai querer viver dentro do jogo ali, você nem vai lembrar que tem só uma janelinha ali para você observar. Pois é, olha o gráficozinho dele. O gráficozinho já é bem maneiro, galera. É a janelinha aqui, ó. Eu não vou dar muito, mostrar muito sobre o game, é só o passo a passo inicial aqui. Esse aqui já é a telinha do game, beleza? Mas antes vocês vão ter que voltar lá no site, no sitezinho, e vocês vão ter que vir aqui em registre-se. Vocês vão ter que se registrar aqui no site, porque com esses dados aqui é o que você vai conseguir entrar lá no game. Então você bota a conta, né?
a senha, repete a senha, o e-mail direitinho e vai pro game. Aí aqui, antes de você entrar no jogo, vai perguntar os dados que você botou no site, vai botar aqui. Aí aqui o servidor você escolhe o que você quiser aqui, tem o novato e o mid, eu escolho o novato, e não sei, deve ser porque eu sou novato, né? Aí você tudo igual, só tem um servidor dentro do, por enquanto. Então, é a mesma coisa. E no canal aqui você escolhe o mid traço 1 e vai em conectar. Aí aqui vai pedir para você botar a sua senha e o seu ID, normalmente, tranquilo. E eu tava apertando Enter, galera, uma dicasinha que aconteceu comigo. Eu tava apertando Enter e tava dando erro toda hora, e eu tava escrevendo certinho. Mas quando eu fui aqui com o mouse e cliquei aqui em login, foi direto, entendeu? Então, caso você dê Enter e inovar, tenta ir com o mouse e clicar aqui, que dá certo. Na hora de entrar no jogo aqui comigo, quando eu fui tentar aqui, não deu certo. Mas aí você entrando direitinho, não tem mistério. É só você escolher seu personagem. Escolha um personagem que o Dragon pediu pra escolher. Foi qual que eu escolhi, Dragon? Você escolheu um BM. Então, escolhi o Best BM. Master. Que é o quê? Batmaster. Então, é dos animais. Eu gosto dos animais ali pra poder então, pegar. Então, diz o Drago que eu vou me dar bem com ele aí, que vai ser bacana. Então, eu evoluí ele. Então, estamos seguindo a dica do Drago e vamos ver no que vai dar. Esse aí foi mais sugestão do Maurício, né? Que pediu pra. Falou que era interessante pra você, né? Porque ele queria que você fizesse uma Phoema Black. E a Phoema Black, né? Pegar um corpo de BM é bem. Aí eu até comentei que era mais interessante um corpo de BM. Porque eu acredito que fica mais top, né, o personagem. Sim. Então foi dica do Maurício, foi dica do Dragon, não, mas Maurício também vai estar aqui participando nos próximos vídeos aqui com a gente, vamos tentar jogar junto. E se vocês quiserem jogar com a gente aqui, a gente cria uma salazinha no Discord aqui, vamos todo mundo pá junto. E é isso aí, Dragon, obrigado EP. Já te, o Dragon chegou aí da correria aí dos compromissos dele, veio participar aqui da gravação. Obrigado, Dragon. Pô, pode contar sempre, né, o Weed. É uma coisa assim que eu gosto, né? Foi o primeiro vídeo que eu tive no meu canal quando eu comecei. Pra quem gosta, provavelmente deve ter visto, né, no meu canal algum vídeo, porque eu comecei praticamente era só o Weed, né? Então, e com o tempo a gente foi jogando outros jogos, mas acaba voltando pro Weed, né? A galera sempre pede, então acabei escolhendo esse, mas quero jogar outros também pra gente poder jogar todo mundo junto aí. Comenta aí se você joga algum do Weed, algum Weed, se você já jogou algum modelo, né? Depois coloca aí falando, avisando aí quais que você jogou, qual você joga ainda, né? Caso você jogue. É isso aí, galera. Deixa de comentar, deixar aquele like, as redes sociais dos modelos, tudo aqui na descrição, fanpage, Twitter. É isso aí. Até o próximo vídeo. Um abraço e tchau. Falou!